E a nossa rolinha está evoluindo, o crescimento das penas, está se alimentando, tá bem. As penas estão crescendo. Antes estava tudo no toquinho, agora já dá para ver as novas penas aparecendo. Que bom. Então significa que provavelmente mais algumas semanas ela consegue voltar para a natureza. Vai dar tudo certo.